Jesus conhece o seu profundo. Ele sabe exatamente o que você carrega dentro de você. E para isso Jesus sangrou também. Foi dado para aprender a ponta do iceberg, mas quem quiser mergulhar fundo e conhecer a palavra, tem para estudar à vontade. Então, para a gente não falar besteira, para a gente não se envolver em qualquer vento de doutrina, para a gente não acreditar em qualquer movimento, a gente tem que conhecer a palavra.